Oi, povo lindo, temperados de amor que saboreia gostoso. Eu me chamo Erika, sejam todos bem-vindos. Obrigada por estar aqui comigo. A receitinha de hoje tá top, é um pudim de coco, simples de fazer, fica gostoso, já deixa de inspiração para as festas de final de ano. Então, se você ficou curioso com essa receita, corre para a cozinha, separa os ingredientes e vamos preparar essa receita junto comigo. Então, para dar início a esse pudim de coco, aqui no liquidificador eu vou colocar 3 ovos, 350 ml de leite integral. Eu usei a caixinha do leite condensado como medida, mas se você já tiver o copo medidor, é 350 ml de leite integral. Aqui eu tenho 200 ml de leite de coco, uma garrafinha, uma colher de sopa de amido de milho, uma caixinha de leite condensado, 395 gramas. Aqui eu tenho uma xícara de coco ralado seco. Eu estou usando em flocos, mas pode ser o fino. Aqui também você tem a opção de colocar agora ou depois que bater essa mistura e colocar o coco. Tem pessoas que gostam de sentir o coco. Então, se você gosta de sentir a textura do coco, não coloque agora para bater. Depois que bater, você coloca o coco, mistura um pouquinho e já tá pronto. Eu vou colocar agora, eu quero bater tudo junto. Vou tampar e vou bater por 2 minutinhos. Então, aqui eu tenho uma forma de furo central. O caramelo que eu preparei, vou deixar na descrição do vídeo para vocês um vídeo que eu só ensino a fazer esse caramelo. Se você não sabe, é só correr lá e aprender a fazer. Deixo na descrição do vídeo, tá, meus amores? Não vou colocar tudo, vou deixar um pouquinho para estar se servindo depois na hora de estar comendo o pudim, mas é opcional. Vou espalhar um pouquinho sobre a forma. É só colocar a mistura, eu vou colocar em cima da espátula só para poder ter apoio, para não misturar muito o líquido aqui com a calda. Aqui no refratário eu espremi um pouquinho de limão, pode ser vinagre também, só para não escurecer a forma, porque minha forma é de alumínio. Então aqui eu vou colocar água quente, que eu acabei de ferver. Agora vamos levar ao forno. Chegando lá, eu vou ligar meu forno a 180 graus. Vou deixar lá assando em banho-maria por mais ou menos de 40, 45 minutos. Ou até fazer o teste do palito, você ver que ele sai limpinho, é que já assou seu pudim. Então, vou levar para assar em banho-maria. Então, aqui já está o pudim no ponto de desenformar. O meu pudim assou, ficou por 40 minutos no forno assando. Eu não precisei colocar mais água, mas é importante ficar de olho. Se precisar de mais água, você coloca mais um pouquinho, porque tem que assar em banho-maria. Então, o pudim a gente tem que estar sempre de olho. E o meu ficou douradinho aqui em cima também, porque eu esqueci uns minutinhos no forno sem colocar o papel alumínio. Então, assim que levar para o forno, já coloca o papel alumínio, passar com o papel alumínio para não criar essa cor aqui dourada. E também com papel alumínio, ele vai assar mais rápido também, porque vai segurar a caloria. Então, terminou de fazer o pudim no liquidificador, colocou na forma, já coloca o papel alumínio e leva para assar. Eu fiz o teste do palito depois de 40 minutos, ele saiu limpinho, é porque já assou. Esperei esfriar totalmente e depois levei para a geladeira e agora já está aqui no ponto de desenformar. Vou passar esse utensílio aqui nas laterais para poder ajudar a desenformar. E se preciso, eu vou levar também um pouquinho na chama do fogão. Porque como tem calda, ele gruda um pouquinho, né? A calda endurece, porque foi na geladeira. Então, eu vou virar aqui no prato. Se eu ver que não desenforma, eu levo um pouquinho na chama do fogão. Questão de segundos, tá, meus amores? Não pode se demorar muito não, senão
vai derreter o pudim. É coisa rápida. Então aqui eu vou colocar num prato que eu quero que fique o meu pudim. Então eu levei um pouquinho na chama do fogão para poder desenformar. Vou finalizar com coco. Receitinha pronta por aqui, já vou cortar um pedaço desse pudim e mostrar bem de pertinho pra vocês. Mas antes disso, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo pra mim, deixando aquele like que é muito importante. Se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever. Aqui abaixo do vídeo vai ter escrito em vermelho. Inscreva-se, esteja se inscrevendo, clica também no sininho, em todas as opções para você não perder nenhum vídeo por aqui. E foi essa receita, espero que gostem, que o Senhor Jesus abençoe a sua vida, seu lar e sua família. Agora vamos cortar e ver bem de pertinho como é que ficou esse pudim. Então vamos cortar uma fatia desse pudim para vocês verem bem de pertinho. Faça na casa de vocês, meus amores, comam bem gostoso. Deixe seu comentário abaixo do vídeo que eu vou amar interagir com cada um de vocês. Pensa num pudim de coco que fica delicioso. Isso. Lisinho, cremoso e muito saboroso. Então vou colocar um pouquinho da calda. Lembra que eu reservei aquele pouquinho de calda? Você está colocando nos pedaços individuais para quem gosta. Então vamos ver bem de pertinho, meus amores, a textura desse pudim. Olha que delícia. Agora eu não aguento mais, vou provar essa delícia que eu estou salivando. Vou ficando por aqui com essa receita e te espero no próximo vídeo. Tchau. Simplesmente sensacional. Faça que eu tenho certeza que vai ser sucesso.